com vocês os nossos amigos que fazem um belo de um tributo à banda Tislize. Com vocês, a banda Tislize. Is the life for me?
Valeu! E aí, galera? Aqui agora nós temos uns caras de peso, os caras brabões pra caramba. Olha só, veio até coletado. Esses caras aqui vão levar pra gente um rock and roll e um cover de clássicos do rock and roll. Show de bola. Vai valer a pena. Fica com a gente, que ainda tem muita coisa boa pra rolar. Agora, bora com a banda Jump.
Fala, galera! Agora nós temos aqui aquela para quem gosta de cantar junto. Vai afastando aí todos os móveis da sua sala, porque agora esses caras vão levar um rock and roll tributo nacional dos anos 80. Fala se não é demais. Com vocês, Adamastor e seus Batistas. Quando acordo, não tenho mais o tempo que passou. Tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias, antes de dormir, lembro, esqueço como foi o dia. Engraçado que o tempo passa e a gente continua passando nervosismo, fazendo as mesmas coisas. Engraçado, né? Bora! Thank you.
na mente fantasia. Você me ligou naquela tarde vazia e me valeu um dia. Você me ligou naquela tarde vazia e me valeu um dia. A todos presentes, todos que colaboraram de alguma forma, as bandas que estão aqui esperando. Obrigado. Muito obrigado, galera. Valeu, boa noite, pessoal que está trampando, vídeo, salão, muito obrigado. E agora, vamos levar para vocês o melhor do rock and roll. Falando em stoner rock, esses caras são feras. Procurem esse termo, stoner rock. Vai ter muito sucesso, muita banda surgindo, tocando esse estilo. E agora com vocês, esses caras que são sensacionais. Cosmic Giants. Sigam eles nas redes sociais.
Thank you.
E agora, pessoal, com vocês, esses caras de peso, esses caras que estão na estrada há muito tempo. E eu não tô falando de idade não, hein? Eu tô falando de maturidade musical. Eu posso dizer por mim que já fui a um monte de shows desses caras aqui e curto muito, pulo com a galera, canto junto mesmo. Eles estão aqui para levar para vocês um rock and roll autoral e alguns covers clássicos. Com vocês, os queridíssimos da banda V8. Valeu! Essa é a lei de um homem.
Retrato Cantado. Só o autoral da banda V8. E aí, galera? Curtindo essa sonzeira? Essa galera ferrada que traz aqui qualidade, que mostra a que veio, que ensaiou, que estudou, que passou anos e anos estudando, que dava raiva ali no início, não conseguia tirar uma nota. E aí agora os caras estão aqui, arrebentando. Apresento para vocês aqui mais um dos nossos artistas aqui da nossa cidade de Franco da Rocha. São os nossos amigos da banda Veneta. Eles vão trazer para nós um rock and roll autoral. Curtam aí, compartilhem, curtam as redes sociais dos caras. Bora! E aí, Franco da Rocha! Banda Veneta na área. Muito orgulho de estar aqui fazendo esse som autoral para vocês. E essa se chama Tenha Coragem. Tudo aquilo que você ainda acredita. Lute com fervor tudo que tem no coração. Essa pura ajuda, se é o que você precisa. Deixe sem pensar conselhos e uma oração. Viva de alegria, leve paz no seu caminho. Erga a cabeça e seja humilde vacilão. Seja disponível para ver o que não vê. Tenha a mente aberta para não enlouquecer. Tenha coragem pra dizer. Sabedoria pra viver. Pegue tudo aquilo que você ainda acredita. Junte com fervor tudo que tem no coração. Essa pura ajuda é o que você precisa. Sem pensar conselhos e uma oração. Viva de alegria, leve paz no seu caminho. Pega a cabeça e seja humilde, vacilão. Seja disponível para ver o que não vê. Tenha a mente aberta para não enlouquecer. Tenha coragem pra dizer. Sabedoria pra entender. Que o mundo é maior que o seu ser. Da Costa. Preciso esperar por alguém lá fora. Vem,
tempo indo embora. Eu chorei ao sorrir, pensei desistir, mas sorri, não chorei, senti, imaginei. Preciso te encontrar, precisar agora. É preciso esperar por alguém lá fora. Vem e olha a hora, e com certeza irá notar o tempo indo embora. Ah, ah. Gusmão, muito obrigado, equipe de produção aqui. Também tem o Serginho, o pessoal da galera do som aqui. Muito obrigado. Obrigado, Prefeitura de Franco da Rocha. Obrigado muito mesmo. E vamos fazer um somzinho aqui para vocês. Banda Barato da Basileia para vocês. Muito som rock and roll e blues para vocês. Fala, galera. Pegando aí um gancho no que os nossos amigos disseram, né? Quero agradecer mais uma vez à Secretaria de Cultura de Franco da Rocha, ao Governo do Estado, aos amigos da arte, tá? Que tornaram tudo isso aqui possível. Pegando também esse adendo, fazendo um adendo ao que o nosso amigo falou, toda a equipe de gravação, equipe de filmagem, que estiveram aqui com a gente, que colaboraram. Não fosse por vocês, gente, real assim... Não sei como a gente teria feito tudo isso, como a gente teria chegado até aqui. Então, muito obrigado, assim, se esse evento aconteceu, meu, tem muito das mãos de vocês aqui, tá? Então, obrigado mesmo, vocês são, assim, incríveis, tá? Gratidão mesmo eterna, assim, aquele lance do gratidão. Aplausos pra vocês. Tá? Aplausos pra vocês, gente. Hoje, eu vi aqui nesse palco muitas emoções, tá? Eu vi gente que tinha 2 anos que não pisava num palco subindo aqui de novo. Eu vi muito artista que, assim, os olhos brilhavam quando subiu aqui. Eu vi banda se abraçando antes de começar a tocar. Eu vi artistas, assim, com os olhos, assim, marejados, olhando mesmo para a galera ali, sabe?
Eu vi artistas trazendo a família, trazendo esposa, trazendo filhos, trazendo marido. E isso mostra o quanto a cultura do rock and roll é inclusiva. Tá? Então, gente, obrigado. Vocês fizeram tudo muito lindo. Tá? Obrigado mesmo por todo o esforço, toda a dedicação até aqui. E eu vou falar um pouquinho sobre essa banda aqui, porque esses caras fizeram parte da minha história. Tá? Então, para vocês terem uma ideia, primeiro Franco do Rock que eu ouvi na minha vida, eu ainda era muito adolescentezinha, muito menininha, criancinha, e aí eu estava com o ouvidinho colado ali no rádio, na rádio comunitária, ouvindo a transmissão do Franco do Rock, aqui na nossa cidade. E assim, eu falei, cara, que banda incrível! E era nada mais, nada menos do que a Barata da Basileia. Então, hoje, eu estar aqui no palco com esses caras, para mim é um sentimento que vocês não têm ideia. Tá? Obrigada, eu tô muito feliz. Tá? O resultado de tudo isso, desses esforços, dessa loucura que foi esses dias, assim, é pura emoção para mim. Tá? De verdade mesmo, assim. É, que vocês recebam tudo em dobro, em triplo, em quádruplo, que não tenham limites para vocês. Tá? Vocês são... Ai, gente, desculpa, eu preciso falar. Vocês são foda. Gente, um beijo. Obrigada por tudo. Rock and roll sempre com vocês. Barata da Basileia! Cheguei aqui por um muro que vai servir de atalho. Você não é muito decente, anda com essa gente e eu que sou um otário. Você acha que eu sou um trouxa que pôs a mão nas suas coxas, te levará pro altar. Mas baby, você se enganou, se ele te desprezou, eu também vou me mandar. Acha um cachaceiro que eu não tenho respeito e nasce dentro de um bar. Mas não ligo nem a luz, não vou tocar o meu blues pra poder me casar. Seu pai me acha um coronel e quer viver no quartel e quer que eu use um terno. Sei que eu comi sua fruta, que eu sou um filho da puta, que tudo vá pro inferno. Maldita hora em que eu pulei
olhos que atravessam visões. São as mentes que nos fazem lembrar de tudo aquilo que viveu e morreu. Era chuva, fogo e vento, tudo ao mesmo tempo aconteceu. Sorrisos, gritos, dor e lamentação, sem saber o sentido em toda emoção. O dia era o sinal que a noite acabou. Em todo mundo quieto, ao lado da solidão. Tanto tempo se passou, tanto tempo se perdeu. Sem saber o sentido em toda emoção. O dia é o sinal que a noite acabou. Então durmo quieto ao lado da solidão. Tanto tempo se passou, tanto tempo se perdeu. Será que o inferno é aqui? Será que o pecado surgiu no momento em que nasci? Será que Deus existiu? Será que o inferno é aqui? Será que o pecado surgiu? Se passou, tanto tempo se perdeu. Só não podia adivinhar que o homem velho era eu. Era eu. Só não podia adivinhar que o homem velho era eu. Obrigado!